que ser, que penetra na alma da gente. Se você quer falar comigo, não se acanhe, pode vir agora. O meu tempo é muito escasso, logo mais eu preciso ir-me embora. Vem, menina, o tempo é pouco, você logo me perde de vista. Vou lhe dar na sua boca, por lembrança, um beijo de artista. Por lembrança, um beijo de artista. Por lembrança, um beijo de artista. Por...